Rádio TV FASP RJ, transmitindo via internet. Gestão Dr. Álvaro Barbosa. FASP RJ Notícia. Comunicação do presidente da FASP, Dr. Álvaro Ferreira Barbosa, sobre a ação civil pública, processo número 001855, dígito 04.2016.8.19.001, que trata da irredutibilidade do vencimento, sistema remuneratório e benefícios do servidor público civil. A jornalista Daniela Araújo vai ler o despacho do juiz Leonardo Grandmanson Ferreira Chaves. Despacho. Cuida-se da petição em que a FASP acusa o descumprimento da ordem judicial emanada deste juízo, pretendendo a intimação de diversos órgãos estatais de forma a possibilitar o cumprimento da medida, sem embargo da multa pessoal fixada em razão do descumprimento. Considerando, todavia, que o Estado do Rio de Janeiro celebrou empréstimo junto ao Banco do Brasil no valor de R$1 bilhão, com aval da União, para pagamento do funcionalismo, entendo por hora desnecessária as medidas requeridas pela autora. No entanto, objetivando o futuro cumprimento da decisão, acaso o Estado permaneça em mora, determino a busca e apreensão da cópia da folha de pagamento do Estado do Rio de Janeiro, bem como dos inativos e pensionistas. Cumpram-se os mandados na Secretaria de Planejamento e no Rio Previdência. Rio, 4 de fevereiro de 2016. Despacho do dia 12 de fevereiro de 2016. Considerando a relevância do tema e o fato de que a FASP RJ detém representatividade de servidores públicos na área da saúde, trabalho e previdência social, alcançando inúmeros servidores ativos e inativos, bem como pensionistas, defiro sua habilitação com amicus curiae, anota-se, de ciência, no mais, que certifique o cartório se a determinação de busca e apreensão de folhas 113 foi devidamente cumprida. Juiz titular, Leonardo Grandmanson Ferreira Chaves. Rádio TV FASP RJ, transmitindo via internet. Gestão, Dr. Álvaro Barbosa.